E meu nome é Elio Dania. Eu tenho 50 anos passado. Não sou madrugada de corpo. Em detalhe, eu tenho 12 anos de prisão. Bom, 50 anos passado, dia 12 de junho, ano 69, 1969, grupo de la cabeza persona, depois lo abriu a polícia, a sali de Aruba, e bom que ele alem, se cometeu o primeiro vuelo, nós tínhamos 10 pessoas, e ora se ia a Kosovo, nós tínhamos 6 de Kosovo, que nós tínhamos total de 7. Nós tínhamos um número, classe de 30,5, durante nós tínhamos a primeira classe com a direita do corpo, depois de 30,5, nós tínhamos 2 dias depois. Agora que nós íamos a Kosovo, não pensamos que nós não estávamos bem, não pensamos que nós espantamos, mas nós tudo vai. De Ruba vai tudo e de Kosovo também tudo bem aplaudido. E o tempo sempre aplaudido na Kosovo, não? Se você tinha político, tinha que ir a Kosovo, se é para viver a Ruba, se é Marte, Bonneiro, tinha que ir a Kosovo, aplaudido, o tempo. Então, isso aí, nós temos esse tempo, nós íamos a Bahia e... O tempo, o sistema está diferente de um, no tempo você vai aplaudir 1 ano, depois você vai cair. Depois você vai voltar, depois de 2 anos, para outro aplaudir, para outro rango. Mas a vendia você não precisa mais, mas agora cambia. O lugar é o bairro de Marico Canário, aí não tem aplaudir a Scol di Polis. Então, aí não se chega, mas a gente não se chega, então, quando você vai em classe, você topa E6 de Kosovo, não se reconhecia, não se for. A play no lugar na Rio Canário, a play em Sol, na DML. Segundo a gente, não. A ideia é que cada um tenha um câmbio off. Tem que ter 2 de um câmbio para dormir. Então, já não está cada bem, não está leu. Está cada bem, escolha ainda, vai casa, tá, noite dormir. Assim, está bem. É que nossa classe, mês diretamente, não. Mas está um par de gente dentro da classe, que estava de militar, diz, não sei agora chamar para vai Kosovo. Para ajudar tem o problema de 30,5. Nós que vai para um baixinho com nós, que novo, então, nós vamos ir Kosovo, até nós vamos trabalhar a casa no lunes, primeiro que as comidas, porque tu gosta da ribacaia, tá para dar com a polícia agora em, começar a punir a ribacaia, tu vai sair com normalmente as duas leis, tá, não tem ribacaia, então, eu vou ir nós um antigo pouso. Nós, personalmente, casi no passado, só tem toque de queda. Então, é o único momento que eu chego a plating, botar ranha, panha, peixe, ao mesmo tempo, eu pego o emblema, coisa épica, som, tudo isso. Então, eu tenho zoar para sair, fazer guarda, fazer a plating, triunfar para chegar back, porque sai sorte. Sai sorte é deadline, para botar para dentro. De Ruba, Josie Trump, John Tyson, o defunto, Pedro Valentin, Chipito Kelly, Rubo Solonien, Cedric Brunswinkel, Rob Becker, Ronnie Bernardina, Oye van der Biesen, Elio Dania Mimes e Leo Ras. E de Kosovo, tá para Alberg, Today, Henriques, Emerenciana, Martina e Offerman. De 18 anos, 19 anos. Tinha um parque que estava mais bio. Não? Eu tinha mais jovem de 17 anos. Normalmente, eu tinha 18 anos, mas me disse que eu tinha 18 anos, dentro da play, eu ia tomar. Era só mais jovem. Mas eu tinha quase 30 anos para seguir comigo. Então, a gerência estava de 18 para 30, assim, não. De que era ainda assim, não estava seguro, mas. O tempo estava de 18 para 30 anos, vou poder entrar a play ainda. Então, só tem 2 ou 3 que eu tinha idade. A criança é bem alta, mas a maioria está. A minha de 19 anos tem idade. A maioria de 18, 19, tem idade, a maioria está. E a maneira de dizer, Turgina agora envolvida em treinamento. Tudo polista que normalmente luta de uma leste também ajuda, não? Só de mim, é coisa escassa na entrevista, hoje em dia.